Direto do espaço Mesoclínica com o Dr. Tadeu Martins. Hoje nós vamos falar sobre um assunto que foi muito polêmico, que apareceu na TV Record, no programa do Gugu, com o Dr. Kakovics, que fez o peeling de fenol. E as pessoas, assim, ó, é impressionante, Dr. Tadeu, como tem pessoas que não têm conhecimento do que é o peeling de fenol, porque eu acho que são poucas pessoas que fazem o peeling de fenol, não é? Não são muitas. Não são muitas. Realmente não são muitas. E aqui no Rio Grande do Sul, quando se fala em peeling de fenol, a referência é o Dr. Tadeu Martins, que já trabalha há muitos anos com isso, não é? Desde 1998. Pois é, 17 e anos. Todo mundo ficou muito impressionado com a mágica que o peeling de fenol propicia nas pessoas. Isso apareceu no programa e nós recebemos vários pedidos dentro das nossas redes sociais para falar sobre esse assunto, Dr. Tadeu. Eu inclusive assisti esse programa, o Dr. Kakovics é um emérito profissional de São Paulo. E realmente, desde que eu faço peeling de fenol, eu sei que ele também faz. Tá? E, então, é assim, ele em São Paulo é referência. É, e ele criou um método que tem o mesmo efeito do método que eu utilizo. Sim. O método que eu utilizo... O resultado final é o mesmo. O resultado final é o mesmo. Então, assim, eu vou contar uma breve historinha do Exoderm. O Exoderm é o nome de batismo. Que foi como ele chamou no não, programa. Como é, eu chamo desde 1998. Tá. Chama Exoderm. E como é que foi essa história? Eu tinha vontade de fazer peeling de fenol, de aprender a fazer peeling de fenol. E surgiu uma oportunidade em Tel Aviv. Tá. Em Tel Aviv. Com o Dr. Yoram Fintz, que era... um dermatologista israelense, ele é um cientista, e ele, na realidade, quem desenvolveu para o mundo o fenol atenuado foi o Dr. Yoram. Tá. Eu fui lá aprender com ele. E ele chamava... Direto na fonte. E o nome deste procedimento, o nome de batismo, não, o nome, diria assim, a logomarca do Exoderm, a logomarca era Exoderm. É. Dr. Yoram, 2 anos depois, veio a falecer e teve um grupo de seguidores aqui no Brasil que continuaram fazendo o Exoderm. Bom, paralelamente, o Dr. Kakovics, eu via, que, inclusive eu conversei várias vezes com ele por telefone para trocar ideia a respeito do peeling, e ele tinha um peeling industrializado que ele vendia para médicos, tá? Inclusive cheguei a usar uma, ou duas, ou três, ou quatro vezes o peeling para fazer um paralelo do Exoderm com o peeling de fenol do Kakovics. Bom, este peeling que todos nós assistimos, tu assististe, que do Dr. Kakovics na Record, ele batizou de exoplastia. Isso, exoplastia. De exoplastia. E utiliza a mesma forma do Exoderm, a mesma forma que eu utilizava e que eu aprendi com o Yoram, utilizando máscara de pó. Então tinha todo. Então cada um faz um pouquinho diferente. Claro. Um tira a máscara no primeiro dia. Naquela época a gente cobria o rosto com esparadrapo, todo com esparadrapo especial, branco, e no outro dia arrancava a máscara e aí colocava esse pó, era um pó de bismuto, que servia como antisséptico, para não ter nenhum problema dele. Ele era a garantia de que, porque a pele perde a primeira camada, então era a garantia de que não haveria nenhum tipo de invasão microbiana. Sim. Bom, com o passar do tempo, eu deixei de utilizar a máscara de pó, que o Dr. Kakovics chama de gesso. Tá? Eu não sei exatamente como é que... O que, é que nós temos que fazer? Nós temos que bloquear o fenol para ele não ir embora. O fenol é extremamente volátil, então nós temos que bloquear para que ele não vá embora. E nós passamos
numa parceria com o Dr. Nelson, da farmácia da Neofarma de São Paulo, ele desenvolveu um gel que se chama gel Pululan e que eu passei a utilizar, porque ele é muito mais simples. Daí dispensa. Aí dispensava aquela máscara, ficava mais bonito, ficava mais cômodo. Então como é que é o gel? Passa-se o gel, seca ele com um secador frio, tá? Imediatamente após a aplicação do fenol, que é aplicado da mesma forma, com um cotonete grande, é aplicado em todo o rosto. Eles mostraram a aplicação, é a mesma coisa. Tem que esfregar o fenol, é tudo muito igual, muito parecido. Só que ao invés de eu usar aquela máscara, que eu utilizava lá no início, passei a usar o gel Pululan. E os resultados permaneceram os mesmos, porém com muito mais conforto para o paciente. A máscara de gel tem elasticidade. Claro. Tá? Então, funciona quase como silicone. Exatamente. E tem uma determinada elasticidade. Então essa elasticidade permite mais movimentos. Claro. Quanto tempo fica com essa máscara? Essa máscara fica 7 dias. 7 dias? 7 dias. Ao final da máscara de 7 dias, a gente fornece para o paciente um óleo, que é um óleo mineral, que vai ser aplicado no rosto de meia e meia hora, no sétimo dia, no oitavo dia. Entre o sétimo e o oitavo dia cai a máscara. E junto com a máscara cai a pele. A pele velha, porque incrível a nova isso, já se formou, né? Por baixo. Claro. Então, como se atinge até a terceira, quarta camada da derme, há uma grande proliferação de colágeno e de elastina. Tá? E esta proliferação de colágeno e elastina faz com que? Com que a pele encolha de tamanho. Então ela reduz de volume. Claro. Ela reduzindo de volume, terminam as rugas. E então, o mais incrível é a gente saber que a gente tem isso aqui muito perto da gente, não é, doutor? Com uma pessoa super experiente que foi um dos precursores aqui no Brasil, não é? E na semana que vem nós vamos falar, além do peeling de fenol, falar do peeling de fenol light, que é o peeling de verão. Que é o peeling de verão. Que é bárbaro, rápido. Exatamente, e esse não afasta, porque o outro, com o exoderme, nós temos que prever um afastamento com uns 10, 12 dias, claro, de todas as atividades. Sim, e o peeling de verão é o que eu fiz, não é? É o que eu fizesse, exatamente. Uma semana tu estavas gravando. Não, na mesma semana. Na mesma semana. Incrível que pareça. Exatamente. Doutor, muito obrigada. E se vocês tiverem alguma dúvida sobre o peeling de fenol, tem que vir aqui na Mesoclínica, conversar com o Dr. Tadeu, que tira todas as dúvidas, é muito mais fácil, porque daí consegue ver os antes e depois, não é, doutor? E tirar todas as dúvidas. Exatamente. O Espaço Mesoclínica fica aqui na Florence Gartua, número? 429. 429, há quantos anos aqui? 25. 25 anos, 25 né? Anos. Isso não é para qualquer um. Semana que vem mais Espaço Mesoclínica.